pô, meu, agora tá atrasando pra ir pro curso. Então vai lá, tio filho. Obrigado. Tá bom, tchau. Tchau. Vou jogar esse lá no valão. Meu banheiro tá no teu quarto? Tá. Tô indo, tá? Tchau. Tchau. Lixo no balão. Catherine! Catherine! Sei lá, parece que eles estão criando vida. Ai, cara, esse remédio não serve pra nada mesmo, cruz credo. Valentina.